leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando que pra saudade do brincar São no João. meu quintal. Que saudade dos ensaios. No teu Que saudade de cavalo, encontrar peito, no você. cabelo ao vento. Dar aquele abraço, aquela cachorrada que todo ensaio tem. Nossas roupas no Esse ano a fogueira não vai acender. O balão ele não vai subir. E o nosso carrossel não vai acontecer. Mas é preciso. Precisamos cuidar da gente. Precisamos cuidar da nossa vida. Infelizmente é isso. A gente espera tudo, mas a gente confia naquele Pai. Confia em São João, em Deus. Que um dia, quem sabe um dia próximo, que a gente vai se encontrar mais uma vez e dar aquele abraço gostoso, formar aquele par, dançar bastante. Eu escuto o grito lá no fundo que estou com saudade. Eu também estou com saudade de você. Mas o importante é você ficar em casa e esperar que tudo isso passe e confiar naquele Pai do céu. Ei, seu matuto, quem diria que não ia fazer tanta falta assim? Que saudade de você. Chama que eu te escutar! Chama tudo! Não esquece nem com Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito, no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal.